você pode acessar o computador de bordo do seu Renault clicando neste botão que fica na extremidade da alavanca do limpador do para-brisa. Dessa forma, é possível navegar pelas seguintes funções: odômetro total, a distância total percorrida pelo veículo; odômetro parcial, a distância percorrida desde a última vez que essa função foi reiniciada; combustível consumido, em litros, desde a última vez que o sistema foi zerado; consumo médio, em quilômetros por litro, considere a distância percorrida e o combustível consumido desde a última vez que o sistema foi zerado; consumo instantâneo, ou seja, o consumo do veículo naquele momento; autonomia presumida com o combustível que resta no tanque do carro. É dada em quilômetros e indica a distância que pode ser percorrida até o próximo abastecimento. Essa informação fica indisponível quando o veículo está na reserva de combustível. Distância percorrida desde o último ponto de referência onde se zerou o marcador. E a velocidade média desde a última vez que o sistema foi zerado. Esse valor fica disponível após percorrer cerca de 400 metros. Para reiniciar uma função do computador de bordo, basta selecioná-la e manter o mesmo botão de navegação pressionado por alguns segundos. Dica! Para uma média do consumo mais precisa, você pode zerar o computador de bordo logo após abastecer, no início de um novo trecho ou em troca de percurso, por exemplo, entre cidade e estrada. Para detalhes e outras informações, consulte sempre o seu manual do proprietário ou a sua concessionária Renault. Considere também que alguns assuntos abordados neste vídeo são opcionais ou não se aplicam a todos os modelos Renault. Até a próxima!